Alisson pedindo ali no meio. Recebeu o William Favone. A condição dele é ótima. Vem o Favone dentro da área. Lindo corte. O William Favone bateu pro gol. Gol do São Bernardo. 16 e a camisa dele. William Favone é o nome dele. Para comemorar com a torcida, que lindo lance agora do Rafael Cruz, linda metida de bola. Deixou o Fernando na saudade, Favone deu aula, até tentou pegar essa bola, não conseguiu. Bota 2 de vantagem para cima do Atlético Sorocaba, o São Bernardo praticamente define o jogo. William Favone. Vem o São Bernardo de novo. William Favone. Dudu. Rafael Cruz. Toque na frente. Outra vez para o Favone. Tentou o cruzamento. A bola toca na trave. Foi recuada na fogueira ali para a grande área. Aí vem o William Favone, Kaique na linha de fundo, descolou o cruzamento, pôs na área. Vai mexer já já o time do São Bernardo, que vem para o ataque. William Favone fez o levantamento forte demais. Que a bola é boa para o Wendel lá na lateral. Olhou para a área, vai levantar. Cruzou, tirou William Favone. Tudo briga. We'll be right back.
foi o Dudu. Rolou a bola no meio para o William Favone. Na frente, do Palmeiras. Vai levando o lance. William Favone, Padi. Partiu para o lance individual, fugiu lá na ponta. Eduardo armou o cruzamento, a bola veio por baixo, atravessou. Joga lá na esquerda. Ajeitou Gil. William Favone, Badi, partiu, caiu, é falta. São Bernardo, tira de cabeça Marcelo Oliveira, rebote do William Favone. Bateu na mão do Wesley, a vantagem é do São Bernardo. Mais um. Despachou lá para o meio. Sobra com o Favone, foi para a finta. É o Guilherme que vai para a bola pelo jeito. Não, é o William Favone, bateu, a bola desviou. Gol! O William Favone empata o jogo com 8 minutos. William Favone de novo, hein? Ele já fez um. Favone bate! Que pancada e que defesa do Vanderlei! O garoto bate muito bem na bola, hein? E agora está desenhada uma jogada para a Ponte. É tentar tocar a bola ali na frente da área. Três na barreira. O Arthur já apitou, já autorizou. Chute para o gol do William Favone. Vanderlei faz uma defesa difícil, hein? Que a bola foi pesada para o goleiro. Esse aí de 11 jogos sem derrota, com a conquista do título paulista do interior, fazendo um belíssimo jogo. William Favone chegou, bateu pro gol, Vanderlei. Fabiano Gadelha. Aí vem, bola pra área, toque de cabeça, William Favone. Gol! Simões, Ariel, esse é o William Favone,